fraca, fazendo meu corre. Batalha em batalha, seguindo e vivendo um milhão de derrota. O aprendiz não morre, se esse é meu ano, eu tô acontecendo. Eu vivi pra ver isso, dar de base, dívidas, respirar música. Solan Rouge num tapete vermelho, minhas referências na primeira fila, todas me assistindo. Número 20, quem é o 20 aí? Ai, não, ela me dá cria, ganhou, o bagulho é cria, ganhou. Ela não sabia, ela criança não mente, criança não mente. A mina ganhou o bagulho aqui, ó. Qual é o seu nome, moça? Ó, ela nem sabia, ela falou. E aí, irmão? Aí, ó, ganhou o meu, ó, o 20, a mina aqui, ó. Ganhou, ganhou o quê? Corrente, cadê a corrente? Ai, toma. Eu tenho o Ice! Toma ela, seu número aí. Aí toma! Aí toma! Aí toma, patrão! É isso, é isso! Então bota no final aí, pô! Ai, ei, eu quero ver gerar na mesma vibe do número aí, tio! É nóis, não, tamo junto! Corremos de polícia e não somos traficante, mas é pra escorrer. Sangue! Vai tentar tiro que separa o militar do militante, a favela chora o quê? Sangue! Na primeira fase você foi carregado, todo mundo viu. Sem maldade, veja que nessa pegada, camarada, minha rima cê sentiu. Mano, você foi carregado, olha pra mina, o tamanho é juvenil. Avisa que hoje o Salvador vai ser preso por exploração de trabalho infantil. Mano, cala sua boca, truta, ela é capaz de vir aqui na batalha e fazer improvisação. Não tem essa de exploração infantil, quando eu tinha a idade dela eu já tava lá no vagão. Certo, pera um pouco tu, você tá ligado que agora eu vou na sessão. Ela não tá trampando de graça, depois da batalha pra casa ela vai levar folha de campeão. Aê! Os caras não gritam pra ela, porque essa minazinha surpreende. Só grita pra ela porque ela é baixinha e fofinha e é branca, é o rostinho que vende. Aê, você tem que entender isso, tá ligado? Vê se desaparece. Ô menininha, igual o Thiaguinho, você vai perder a graça quando você cresce. Mas sua batalha não é com ela, tuta, você tá ligado que agora pra mim você é um rostinho. Ela perde porque ela é o rostinho que vende, você perde porque você é o rostinho que é vendido. Mas você não vai, você sabe que vai perder. Que na batalha por enquanto é com ela, eu não tô atacando ele, tô atacando você. Cala a boca que nessa pegada, mano, veja que nessa pegada o Guinho agora arrasa. Você veio falando as patifarias, só que sem maldade o moleque chega e te atrasa. Porque arrombado você nunca foi guerrilheiro pra sobreviver na faixa de casa. Ele veio falar que eu sou vendido porque ele nunca teve uma barriga rouca em casa. Não, mano, você tá ligado, truta, que agora com certeza eu te mato, isso é um fato. Na minha casa eu não tinha uma barriga rouca, não fazendo as contas, meu truta, eu tinha era quatro, entendeu? Mas é que a gente segue. Você quer atacar ela, eu não ataco ele. Como eu falei, truta, minha batalha com você. Já que você quer atacar ela, eu vou ficar calado. E agora você pede, ela que vai responder. Rapaziada, é isso aí, muita vibe, round foda. Aê, por quem começou, muito barulho e respeito pras rimas de Guinho. Muito barulho e respeito pras rimas de Salvador. Salvador 1-0. Segundo round, LJR vitória, mano. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. O Cartiz veio pra cá pra trabalhar, então vocês façam por onde, certo? Solta o beat de jeitice. Pode manter as mãos, manter as mãos, manter as mãos. O bagulho é lindo demais. Eu precisei de uma gravata, mano. Vamos comer, Big Mike! Você vem me atacar?
você pode falar porque eu venho aqui logo pra te humilhar. Fala essas merdas, mas entra dupla aqui agora a gente vai amassar. Eu não vou te atacar, muito menos falar que eu vou te matar. Na verdade eu tô tipo mensageiro de Jesus. Acho que na minha missão na vida é te salvar. Quando eu era pequeno, quem me dera ser uma freestyleira. Antes disso eu tinha que pesar o peso da madeirite pra nunca cair com o peso que tinha minha goteira. Então você tá ligado? Se essa rima isso é fato. Mas por que que eu vou querer a salvação de um MC que é fraco? Então, se fala disso dá pra você entender. É a rima e hoje venho amassar você. Você não precisa querer a minha salvação. Sabe, mano, que nessa daqui eu faço pelos anéis. É que minha mãe me ensinou, quando você grita aleluia, nem todo que grita vai pro céu. Então, tá à minha frente, até porque isso é só um acrástico. Todo mundo fala que pra Deus se vende. Deus é o caminho, o pastor é o pedágio. Você fala disso, então pode falar. Não entendi muita coisa que você falou, mas mesmo assim a gente tenta improvisar. Pode falar essas coisas, só que eu chego logo, você sai, eu não é mesmo. Eu só entendi muita coisa porque eu tô no começo. Você tá no começo muito bem, sabe, mano, que aqui eu não me apoio. Parabéns pro seu pai também, que diferente do meu, não quis matar o meu sonho. Então, você tá ligado na rima, você não se esquece, é mesmo, você falou do meu pai, porque o teu você nem conhece. Então, agora eu chego no proceder. Se ele te conheceu, não tem orgulho de ter um filho igual você. Por isso que ele deu nome para mim, Leandro Salles Xavier Júnior, eu sabe qual é. O Xavier ele deu do Chico, mas eu vim pra ser do pagodinho, então chame de seu Zé. Aê! Isso você ramelou, meu mano, sabe qual que é na sua caminhada. Isso é o motivo do Brasil estar fudido. O culpa que nós chora, você tá dando risada. Terceiro! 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 Caralho, que mais foi isso? Uou, velho. Pulando, vem! Eu me casei com o elemento, ainda tenho três amantes. O que vocês querem ver? Sangue! Passa pela cultura pra crescer, sendo um amante. O que vocês querem ver? Sangue! Yo! Sinceramente, mano, pra mim você é um MC normal. Vou te bater no que isso daqui é rival. Cê falou que ia trazer a salvação pra ela. O Salvador tá aqui pra te falar que a salvação é individual. Mas desaponta, pena quando você usa ela pra poder pagar suas contas. Aí, cê sabe eu tô tranquilão. E depois cê enche a boca de informação. Cusão, hoje nem tá valendo dinheiro. Eu chamei ela porque acredito nela, ô meu parceiro. Sabe por que meu truto até o fim? Porque acredito no sonho dela. Vitória eu não quero só pra mim. Individual, não era o que cê falou que eu era MC normal. Cê sabe qual que é, não se acanha. Ele tem três amantes, no começo eu tenho sereia e não piranha. Primeiro tio, que eu tava falando sobre os elementos. Você que tá se confundindo e falando de relacionamento. Até porque meu truta, eu troco corações. E relacionamento eu sou mais fiel que a gaviões. Cê é igual a gaviões. Calma, meu mano, que eu afuito. É que cê é igual o Tite, chora mais e fala muito. Aê, pra você eu sou assim. E isso vai ser certo, claro, do início ao fim. Eu não sou Tite, sabe por que isso é verdade? Sou jogador de quebrada, de comunidade. Até porque eu te explico na realidade. Eu não sou Tite, eu não tenho técnica, apenas força de vontade. Você é jogador, por isso eu luto contra o 04. Dá o dinheiro ao professor, ele que te faz. Essa é a verdade, um jogador com uma bola vale mais do que quem tem faculdade. Aê, família, mais barulho pra esse terceiro round. Quem sobrou as rimas, sejam justos. Por quem começou, barulho para Salvador. Barulho para LJR. Foi mal. Aí, só vou dar uma explicação aqui que eu não gosto de mentir na minha rima. Na minha construção falei um bagulho errado. Eu falei que
eu chamei ela, tá ligado? O pai dela que me deu um salve, tá ligado, mano? Esse mano é monstro, tá ligado? Eles eram interior, mano, Taubaté, atravessa, é mó corre pra vir aqui, tá ligado? Ele teve que arrumar alguém pra dar carona pra ele poder vir, tá ligado? Então, barulho pro pai da Vitória aí, fazendo um favor comigo. Pro pai não, pra família inteira, tá ligado? É porque ele que entrou em contato comigo, mas é isso, tamo junto. Aí, família, mais barulho pra LJR Guinho. Pra Dubai, pra Dubai.